Meu nome é César Magalhães Borges, sou professor aqui da Universidade de Guarulhos há 26 anos e agora vocês vão conhecer um pouco da minha história. Quando criança, eu imaginava que eu ia ser todas as coisas que uma criança imagina, desde astronauta, piloto de caça, né, até mesmo jogador da seleção brasileira. Então, não imaginava que seria professor, não. Isso surgiu para mim já na adolescência, já em torno dos 16, 17 anos de idade, por ter tido uma noção do trabalho social que a docência pode representar, né? Eu exerci uma atividade que ficou lá no século XX, eu era operador de telex. Operador de telex. Então hoje as pessoas até se perguntam o que é um telex, né? Assim, para resumir, o telex era uma mistura de telefone com máquina de escrever, né? Então assim, a gente mandava mensagens escritas para qualquer localidade do país ou do mundo por pulso telefônico, só que ao invés de ser falada, a mensagem era escrita, era datilografada, digamos assim. Enquanto eu era operador de telex, foi a época que eu, bem dizer assim, me sustentei, consegui pagar as mensalidades do curso, fazia curso de inglês paralelamente também. E aí foi depois desse período, quando eu me formei, aí que eu deixei de ser operador de telex e assumi a profissão de professor em tempo integral. Eu sou prata da casa, eu me formei na antiga Farias Brito. Então eu entrei aqui, na verdade, com 17 anos de idade como aluno, em 1982. E me formei aqui, na época o curso de letras era um curso de 4 anos, então fiz os 4 anos do curso e, uma vez formado, eu fui dar aulas, né? Assim, dei aula no estado, dei aula em algumas escolas particulares e, na época, já envolvido com poesia, já envolvido com publicações, eu vim até a faculdade para... E aí, neste período, logo que eu me formei, em 85 e 87, que foi o ano que eu comecei a dar aula aqui, nesse período que houve a transição de mudança de Farias Brito para a Universidade de Guarulhos, né? Aí, quando eu vim aqui para divulgar um trabalho de um jornal cultural que nós estávamos fazendo na cidade, para minha surpresa, um ex-professor meu tinha se tornado diretor do curso de letras. E ao me ver ali, ele lembrou de mim, lembrou que eu fui um bom aluno, aquele negócio todo, e aí ele me convidou para dar aulas, né? Foi assim... um golpe de sorte mesmo, né? não foi nada planejado, e o convite se deu de uma maneira informal. Foi algo assim, você não pensa em dar aula no curso superior? Ah, sim, quem sabe, daqui uns 5 anos. Não, eu pensei assim, o que você está fazendo às quintas-feiras à noite? Aí eu falei, ah, mas é para já? Assim, não, é para já, né? E aí foi dessa forma que eu entrei, né? Eu me comprometi de fazer um curso de pós, que era uma necessidade, né? E a partir daí, né, em 87, com 22 anos de idade, eu já era professor. As mudanças que eu enxergo, em primeiro lugar, vem pelo tamanho da universidade mesmo, porque a universidade tinha os prédios aqui de cima, o prédio A, o prédio B e tal, e depois só o prédio G aqui embaixo. Esse setor aqui entre a rampa, né, não havia prédios com sala de aula. O prédio F ele foi construído enquanto eu era aluno ainda. Então, é claro, assim, era uma atmosfera, até assim, paradoxal falar isso, né, mas era uma atmosfera ao mesmo tempo mais familiar, porque era menor, todo mundo conhecia todo mundo, aquele negócio todo, mas ao mesmo tempo era mais acadêmico o ambiente, em que sentido? O prédio G, por exemplo, era o prédio que abrigava os cursos de arquitetura, desenho industrial, comunicação visual e letras. Então era um prédio extremamente artístico, o tempo todo tinha interferências, tinha instalações, tinha alguma coisa de artística acontecendo no ambiente o tempo todo. E os alunos também, eles eram mais organizados academicamente e até no sentido político, porque nós tínhamos diretório acadêmico dentro da faculdade e eu mesmo cheguei a ser um dos membros do diretório acadêmico. E o diretório acadêmico batalhava, né, desde pelos direitos dos alunos, né, até mesmo por atividades culturais. A gente promovia idas a teatro, trouxemos shows para Guarulhos, como Tarancon, América Índia, né? Então, assim, havia uma agitação cultural muito grande. E para mim, essa mudança de perfil foi
uma das coisas assim que mais me chamou a atenção ao longo dos anos. E aí, é claro, a universidade cresceu espantosamente, né? Depois vieram os campi em São Paulo, em Itaquá, lá na Dutra, e aí ela tomou uma outra dimensão. Hoje não dá, eu não consigo conhecer todos os professores mais como eu conheci antigamente. Estão geralmente ligados ao relacionamento que a gente tem com os alunos, né? A vida da gente, né? Porque tudo bem, você tem todo um envolvimento administrativo, você tem um envolvimento com a instituição, mas o teu dia a dia é com a sala de aula, é com o aluno. Então os meus momentos marcantes sempre foram com alunos. E aí, assim, tem histórias engraçadas, né? Tem, por exemplo, uma época que, por razão ali de montagem de horário, eu não seria mais professor de uma turma, viria um professor novo, aí os alunos fizeram greve, ficaram no meio do corredor e não queriam ter aula com outro professor. Aí, na época, o diretor era o Paulo Rolim, ele tirou um senhor sarro da minha cara, né? Falou, não, tá vendo, olha, né? Então, eu vou atender os alunos, né? A gente reorganiza o horário e você vai dar aula para eles, né? Então, sabe assim, esse tipo de querer bem, esse tipo de coisa sempre marcou, né? Eu me lembro que em 2006 eu sofri um acidente, eu fiquei 3 meses fora da sala de aula. E aí quando eu voltei, a sala estava toda enfeitada, né? A sala toda enfeitada, os alunos fizeram uma festa e tudo mais para me recepcionar no meu retorno e tal, né? Para demonstrar que eles tinham sentido falta de mim. Então essas coisas, sabe, assim, são pequenas coisas. Me lembro também de um curso de administração, né? Sempre na área de letras, de repente eu fui dar aula para um curso de administração. Falei, caramba, né? Como é que vai ser isso? Eu achei que o pessoal nem ia curtir muito, né? O meu jeito, a minha aula, aquela coisa toda. E para minha surpresa, né? Isso é até relativamente recente, acho que foi em 2010. Os alunos, assim, quando descobriram que eu escrevo poesia e tudo mais, eles chegavam no final da aula e pediam, falou, professor, antes de terminar a aula, fala um poema. Então, virou uma coisa assim, que todo final de aula os alunos esperavam por um poema na turma de administração. Então, esse tipo de coisa, assim, né, são várias histórias que eu teria para contar, mas esse tipo de coisa é o que realmente marca a vida da gente. É esse convívio com o aluno, são as boas surpresas que a gente tem, é muito legal. Eu já vaguei pelo desconhecido. Peguei atalhos errados. Implicava com a minha irmã só porque ela era linda. Sentei na última carteira para a professora me esquecer. Me encolhi feito caracol porque tinha espinhas na cara. Já chorei por nada e já ri por tudo. Provei bebidas amargas porque achava que a vida era um porre. Me apaixonei perdidamente. Achei tudo lindo. Desisti, fugi, voltei, reconciliei. Eu reconheço meus pontos fracos e não desisto nunca. Corro atrás, vou à luta. É preciso ser lagarta para virar borboleta e voar por aí. Só que eu morro de medo de altura. Borboleta!
cada profissional ele tem de estabelecer a forma como ele quer lidar com o aluno. Tá? Então, eu vejo que há professores assim que querem manter mesmo uma distância, um traço de autoridade, umas coisas assim. Eu acho que é uma opção do professor, é louvável, é respeitável. É, particularmente, eu gosto de ter uma relação mais próxima com o aluno. Eu gosto de criar um vínculo de amizade, de confiança e de respeito. Acho que essas três coisas são importantes. O aluno, só a amizade pela amizade acaba não sendo algo muito produtivo. Então o aluno precisa ter o quê também, né? Confiança no seu método de trabalho, na sua forma de avaliar, né? E precisa haver um respeito, que não é um respeito hierárquico, é o respeito humano, né? É o respeito que a gente quer em qualquer relação que a gente tenha na vida, né? Com o amigo, com as pessoas da rua, em qualquer lugar. Você quer, né, respeitar e ser respeitado. Então, acho que quando a gente consegue isso em sala de aula, é muito bacana, o trabalho flui bem. O mundo hoje está muito cheio de distrações, né? Então, você tem internet, você tem rádio, você tem televisão. Então, a sala de aula ainda é um ambiente que pode fazer a diferença. Por quê? É um momento que estão seres humanos, um de frente para os outros, né? Com a possibilidade de dialogar, e que esse diálogo pode, de fato, assim, transformar interiormente as pessoas. Então, educação é isso, né? Eu não sou muito partidário, por exemplo, né, de educação à distância. Eu acho que você pode instruir à distância, mas não educar. Educar é convívio, educar é tete a tete, é olho no olho, sabe? Então, é outra história. Sujeito fadado à riqueza, porque eu exerço duas das profissões que mais dão dinheiro no Brasil. Eu sou professor e escrevo livros de poesia, que estão sempre entre os mais vendidos, não é? Mas, brincadeiras à parte, assim, desde antes de entrar no curso de letras, como aluno, eu já manifestava assim, um grande gosto pela escrita, tinha vontade de escrever, de fazer livros, e o curso de letras muito me ajudou nisso também. O próprio exercício da profissão me deu um reforço fantástico nesse sentido. E aí, assim, comecei a escrever aos 16 anos de idade, 15 para 16 anos de idade, né? E publiquei meu primeiro livro quando eu estava no último ano de faculdade. Foi um livro chamado Passagem, né? Depois veio um segundo livro chamado Contrastes, depois Canto Bélico. Aí, do quarto para frente, eu os tenho aqui, né? Aí depois eu lancei um livro chamado Bolhas de Sabão, que é um livro infantil, né? Na sequência veio O Ciclo da Lua, que inclusive foi um livro que foi adotado em 2011 pela Rede Estadual de Ensino. Então, todos os alunos do terceiro ano do ensino médio do estado, em todo o estado de São Paulo, né, receberam este livro aqui, e foram mais de 500 mil cópias em todo o estado. Então, isso para um autor é uma satisfação enorme, você ser selecionado nesse tipo de programa. E o ano passado, Bolhas de Sabão foi selecionado para a Prefeitura de São Paulo. Ele está no acervo das salas de leitura do município. Em 2003 veio este livro aqui, que é o Três Acordes. Eu, inclusive, fiz o lançamento dele aqui no Auditório F da Universidade. Não é? E o mais recente é o Folhas Soltas, Poesia Incidental. E tem coisa para sair agora. Então, em breve, aguardem, né? Haverá novidades aí. Deve sair um livro novo. Acredito até o meio do ano. Eu gosto de música, eu gosto de cinema, eu gosto de praticar esporte, então gosto de tomar um bom vinho, gosto de encontrar amigos, gosto de visitar familiares, então é um leque bem amplo de opções. Gosto de ir a shows, então muita coisa que eu gosto. As viagens acontecem mais nos períodos de férias, mas aos finais de semana, sim, aí sim, né? Aí vem muito cinema, muita música, né? Muito encontro com amigos. Tudo aquilo que eu constituí como família, né? Então,
desde dos meus pais, dos meus avós, meus tios, meus primos, até a família que eu constituo hoje com a minha esposa, né? Então, são todas paixões grandes na minha vida. E claro, né, acho que a poesia, a literatura também, né, ela existe para mim porque é um elemento de paixão, né? Senão não existiria. Olha, eu, na verdade, eu sinto que a proposta do programa ela tem muito a ver com memória. E eu nasci em Guarulhos, então eu gostaria assim, que essa mensagem fosse dada para todo mundo que nasceu em Guarulhos. Porque eu me lembro de Guarulhos ainda, e olha que eu não sou tão velho, né? Mas eu me lembro de Guarulhos ainda com muitas ruas de terra. O bairro em que eu moro hoje é centro, o bairro em que eu morava, né, quando nasci. Hoje é centro de Guarulhos, mas na época eram ruas de terra, água que era obtida dos poços artesianos, né? As ruas não tinham iluminação com luz de mercúrio, então muitas vezes eram as áreas das casas, né, que iluminavam a rua à noite, né, assim, a lâmpada das áreas das casas. E assim, o leite era entregue em garrafinhas de vidro e tal, parecia desenho do Pica-Pau, né? Você deixava a garrafa vazia, ela era trocada na manhã seguinte e tal. E vendedor de biju, realejo, todas essas coisas fizeram parte da minha infância. E quando eu falo assim, muitas pessoas falam, nossa, mas você, né, nasceu no interior, né? Porque essas coisas não são mais próprias de uma cidade grande. Mas Guarulhos, assim, passou de 60 mil habitantes que tinha na década de 60, quando eu nasci, para algo hoje em torno de quase 1,5 milhão de habitantes. Então a cidade se transformou demais, não é? Eu me lembro, por exemplo, que lanchonetes, bares da moda, nada disso havia em Guarulhos, né? As pessoas, as famílias, muitas vezes vinham passear aqui na Rua Dom Pedro, e o passeio era o seguinte, né? Era entrar numa daquelas pastelarias que tinha antigamente, né, para comer pastel e tomar garapa. Né, que para quem não se lembra, garapa é o caldo de cana. E na falta do que fazer também, não havia shopping, não havia nada, nós íamos para a Praça Getúlio Vargas, né? A gente que era criança, a gente ficava ali brincando, esperando ligar a fonte luminosa, que era a única coisa em Technicolor que nós tínhamos, porque a televisão era em preto e branco, né? Mas os, né, os jovens não, né? Os jovens eles ficavam rodando, né? Os homens no sentido horário, as mulheres no sentido anti-horário, e eles iam se encontrando, né? Oi, oi. Então, assim, o footing, né? Muitos namoros, muitas famílias começaram nessas voltas em torno da praça, né? E aí, assim, eu gostaria então de deixar um poema falando dessa época, tá ok? O poema se chama Vilas. O moedor de café, meia ampulheta, faz os grãos do tempo passarem pelo sabor e cheiro da memória. Uma moringa d'água sobre a pia de pedra faz espiar a hora na sede da infância. Os cascos de leite trocam uma manhã pela outra e os cromos das tampas estampam calendários selados nos vidros. O crescer de cada passo pede sapato novo. Sábado à tarde, pastel e garapa feita na dura, doce engrenagem que move os dias. Muitas roupas postas para quarar, muitas cores que na lembrança já ficaram brancas. As válvulas do rádio iluminam o som da distância. A luz da tela se reparte na imaginação. A alma dos objetos, portas antigas, janelas, fachadas, não trazem a gente amiga que ver já não consigo. Lembranças minhas, lembranças herdadas, cada momento isolado parece perecer. Quando vistos do alto, porém, conjuntamente, os momentos nos têm na eternidade que abrigam. Agora, eu posso ver claramente. Os meus amigos ainda me esperam. É isso.